Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui, confesso que um pouco apavorada, que eu já tô aqui de vermelho gravando vídeos de Natal. Gente, como assim? Dezembro? Natal? Ano novo? Meu Deus. Gente, como assim? Esse ano não passou, né? Ele voou, só foi. Mas enfim, um pouco apavorada estou, que já estamos em dezembro? Sim, estou. Mas também tô muito animada porque vai ter muito vídeo de Natal. Jingle bell, jingle bell. Acabou o papel. Não faz mal, não faz mal. Limpa com o jornal. É isso mesmo. Teremos melhor versus pior, versão Natal. Teremos mais barato versus mais caro, versão Natal. E também provaremos várias comidinhas de Natal. E pra começar nossa temporada natalina, hoje eu estou aqui pra provar todo o cardápio de Natal da Carlos Bakery. Uhul! Gente, só pra declarar que eu sou muito fã da Carlos Bakery e do Buddy. Ele é muito fofinho. E sério, os trabalhos dele são simplesmente impecáveis. Mas hoje estamos aqui pra provar tudo. Por quê? Que eles são lindos, são maravilhosos, todo mundo sabe. Agora, hoje estamos aqui pra provar, sentir o gosto, ver preços, ver tudo com vocês. Então é o seguinte, já abri aqui a Carlos Bakery. Olha quem tá aqui, se deu ele. Ai, fofinho. O Buddy. E aí, olha, eles têm uma aba só de Natal. Tem panetones, tem biscoitinho de Natal, gingerbread. E aí também tem esses doces que são super tradicionais deles. Esse lobster é um dos mais famosos. Então eu vou pedir um pouquinho aqui de cada com vocês. Tcharam, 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 tcharam. A quantidade de caixas que chegaram aqui. É o seguinte, pedi o gingerbread, que são os famosos biscoitos de Natal. Aí, vamos lá. Pedi esses dois que eu falei pra vocês que são muito famosos, que é o lobster de caramelo com flor de sal e o cannoli tradicional deles, que aí não é do Natal, mas a gente queria provar mesmo. Aí, olha que bonitinho! Pedi o cupcake boneco de neve e, olhem só que coisa mais fofinha, o cupcake árvore de Natal e o cupcake jingle bells. Olha que fofo, gente. E aqui, minha gente, nessa super caixa, eu até ia pedir um panetone pra gente provar juntos. Mas como vai ter muito panetone neste canal, nesse especial de Natal, eu decidi... Ai, ai, ai. Como o Buddy é muito conhecido pelos seus bolos... Gente, olha a perfeição desse bolo. Eles são muito... Aqui, eu quase deixei ele cair, tá? Mas tá tudo certo. Mas olha isso. Eles são muito perfeccionistas. Olha, nem parece de comer, cara. Juro, eu fico chocada. Então vamos começar a provar. Antes de tudo, não esquece de deixar seu like. Comentem quais os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal. Principalmente, quais os vídeos de Natal que vocês querem ver. E não esquece de se inscrever neste canal maravilhoso, que estamos crescendo cada dia mais. Então vamos embora. Eu vou começar com os tradicionais, que não são os de Natal, mas que não tem como não provarmos, né? Que são o cannoli tradicional e o lobster. O lobster eu sei que é um dos mais conhecidos deles, porque é uma massa que é totalmente deles. Ninguém tem igual essa massa, é realmente um negócio fora do comum. E aqui temos o cannoli, que é o cannoli tradicional. O cannoli, ele é um doce italiano, se eu não me engano. É difícil de ver no Brasil, não é tão fácil assim, mas lá na Carlos Bakery eles sempre têm, eles têm de mais que um sabor, inclusive. E ele custou R$15,90, mas assim, é muito recheado, viu?
Ele é pesado. Tô salivando. Ó. Gente, o tanto de recheio. Que delícia. Nossa, maravilhoso. Ó. O tanto que essa massa é crocante. E ao mesmo tempo, o cremoso. Nossa, que combinação perfeita, viu? É um crocante com um cremoso. E esse creme é muito gostoso. Ele parece até um ninho, assim, sabe? Nossa, tá de parabéns. Amei. Ó. Vou parar de comer, senão eu não vou ter espaço para as outras coisas, porque eu queria comer inteiro. Aí agora vamos para o lobster. Esse é de caramelo com flor de sal. É um sabor que não tinha quando eu fui lá. É bem diferente. E esse aqui, que é o tamanho clássico, custou R$18. Mas assim, vocês vão ver. Olha isso. Mano, a crocância disso, eu não sei explicar. Sério. Eu perco a... O Tico e o Teco não conseguem compreender o quanto isso é bom. Juro. A crocância disso... E aí no meio, ele tem um recheio super cremoso. Olha isso. Olha o tanto que é cremoso por dentro. Esse aqui é o de caramelo, né? Mas eles têm um de leite condensado também, que é surreal. Nossa, muito bom. Muito, muito, muito bom. Meu Deus. Bud, você está de parabéns, viu? Que invenção. Agora sim, vamos para o Natal, não é mesmo? Vou começar com o gingerbread. Esse aqui é a versão casal. Temos aqui um casalzinho, bonitinho. Vamos abri-lo. O menininho e a biririnha. Não, esse aqui é só o menininho. Ah, essa é a menina, meu Deus. Que burra. Olha aqui, ela tem um enfeite na cabeça. Oh, meu Deus. Aqui tá o menino. E aqui está a menina. Eu que não tinha visto. Esses dois gingerbread custaram R$25. E agora eu vou provar, eu vou pegar a menina. Eu vou pegar a perna dela, porque eu não vou pegar a cabeça dela, porque eu tenho dó. Então eu vou de perninha. Nossa. Tem um gostinho de casa de vó. Ai, que delícia, sério. Muito bom. E esse é realmente o famoso gingerbread mesmo, dos Estados Unidos, que tem filme de Natal, literalmente. Agora vamos para os cupcakes. Vou começar com o cupcake árvore de Natal. Chocolate com cobertura. Que simplesmente é uma massa de chocolate com cobertura de mousse de leite moça. Vocês têm noção? Olha que coisinha mais bonitinha. Muito fofo, né? Ai, eu acho muito fofinho. Dá vontade de nem comer de tão bonito. Mas é óbvio que eu vou comer, né? Porque eu estou aqui com você. Só por isso, né? Por mim, eu nem comeria. Vamos lá. Meu Deus do céu, vai pegar no meu nariz, certeza. Criança feliz. Tem recheio. Gente, tem recheio de leite moça. Olha isso. Meu Deus. Meu Deus. Aham. Muito bom. Muito bom. Esse recheio tá, tipo, impecável. Eu fui olhar se tinha alguma coisa no meu dente. Meu Deus, só tem o cupcake inteiro no meu dente. Enfim, só pra finalizar, este cupcake árvore de Natal custa R$17. Agora vamos para o cupcake boneco de neve. Gente, olha que coisinha mais fofinha. Juro, nem parece de comer. Ai, é muito fofo. Ele é uma massa de chocolate, recheio de brigadeiro e um enfeite de pasta americana. E ele custa R$20. Então agora, anem. Esse aqui eu vou ter muita dó de comer. Acho que eu vou comer só embaixo. Eu não quero comer o bonequinho, ele é muito bonito. Mas eu vou. Ah, nossa. Gente, o brigadeiro da Carlos Bakery, meu Deus do céu, juro, olha isso. Ele é super recheado e o brigadeiro é um brigadeiro, nossa, não sei explicar. Ele é muito bom. Tô tendo chiliques de felicidade, juro. Olha, ai, sério, bom demais. E agora,
o último cupcake, que é o cupcake Jingle Bells. Oh, que coxinha mais bonitinha que ele é. Ele custa R$17 também. E ele é uma massa de chocolate recheada com chocolate crocante e cobertura de mousse de leite, moça. Então eu já sei que eu praticamente vou pirar, né? Que assim, tudo pra mim. Que bonitinho, gente. Olha que coisa mais fofa. Então, vamos morder. Ah. Nossa. Meu Deus, esse chantilly em cima. Nossa senhora, que delícia. Meu pai. Nossa, acho que esse foi meu preferido mesmo. Nossa, que delícia. Olhem ele. Que maravilhoso. E aqui o chocolate crocante. E em cima o mousse de leite moça. Nossa, que delícia. Que delícia. Então agora vamos para a parte... Gente, que vontade, né? De fazer isso aqui, ó. Se tivesse alguém aqui atrás, com certeza faria. Mas, graças a Deus, eu gravo sozinha em casa, não é mesmo? O que eu ia falar é... Deu uma... Aqui, ó. Só que se eu empurrar aqui, eu vou estragar o bolo. Eu não quero estragar o bolo. Porque eu prefiro que ele fique bonito, um pouco torto, meio torre de Pisa, do que eu meta a mão aqui e, né, deixa ele bonitinho no lugar. Só que com a minha mão aqui. Eu não sou o Bud pra deixar a minha mão aqui. Não deixa bonitinho do jeito que o Bud deixou, não é mesmo? Vou cortar um pedacinho aqui pra gente provar juntos. Mas, basicamente, esse é o bolo Jingle Bells. Ele contém 2 camadas de bolo de chocolate, 1 camada de bolo de baunilha e recheio de creme de chocolate crocante, o que já me deixa feliz, que é parecido com o cupcake que eu amei, com cobertura de chantilly. Esse é o bolo de 13 centímetros e ele custa R$130. Então agora, meus filhos, eu não sirvo pra servir bolo, mas é claro que eu farei isso por este canal. Maravilhoso. Lá, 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 lá. O bolo é tão bonito que você vai cortando. Ai, ai, chega a dar uma revigorada. Não, eu vou deixar gravando. Se tiver foco, né? Oi, tudo? Vou deixar gravando porque vocês sabem que eu sou um pouco muito desastrada. Caso aconteça um desastre, a gente já tem uma coisa pra dar risada juntos, né? Que assim, olha, por exemplo, eu tô levantando papel junto. Pega essa cena. Nossa, olha isso. Não tô bem. Vou deixar ele deitadinho. Gente, eu servi bonito, né? Que orgulho. Nunca tinha feito isso com tanta maestria. Tirando aqui, né? Vou virar ele pra vocês. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É ele o bolinho Jingle Bells de Natal. Eu tô toda suja e é sobre isso, vamos lá. Olha esse chocolate crocante. Gente, que isso? Olha isso. Meu Deus do céu. Coisa mais linda. Vou já provar aqui nessa parte do chocolate crocante mesmo. Olha aí. Que isso? Parece aquele creme de ovo maltine, sabe? Ele é crocante tipo um ovo maltine dentro. Nossa senhora. Gente, eu não sei como, mas eu vou dar um jeito de levar um desses pro sul, pros meus pais provarem isso na noite de Natal. Meu Deus, eu vou dar de presente pra eles um bolo gostoso desse. Muito bom, muito bom. Não, esse creminho crocante, meu Deus, eles me vão vender de pote, juro. Nossa senhora, tô chocada. Assim, foi sem dúvida a melhor coisa de todas, e olha que eu pirei em todas, mas esse, nossa senhora, eu tô sem palavras. Animal. Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag Natal, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. E não esquece de comentar todos os vídeos de Natal que vocês querem ver aqui no canal. Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!